Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, senhoras e senhores da imprensa, senhoras e senhores que acompanham esta sessão, de forma muito especial aos meus irmãos timonenses. Hoje eu venho lamentar o falecimento da senhora Raimunda de Carvalho Souza, mais conhecida no município de Timon como Dona Mudoca. Faleceu ontem, aos 89 anos de idade, e certamente deixando um pouco pobre, sobretudo de cultura, de história, o nosso município de Timon. Digo isto porque Dona Mudoca era uma das grandes referências da história do nosso município, em especial da história da educação do município de Timon. Dona Mudoca nasceu no município de Timon, mais precisamente no povoado Roncador. Teve uma formação como pedagoga e usou a pedagogia e a sua capacidade de educar como instrumentos para servir a população timonense. Por isso, faço esse registro, de maneira que, fazendo esse registro, faço justiça à história que Dona Mudoca escreveu e construiu em nosso município de Timon. Dona Mudoca certamente estará no andar de cima, mas sabendo que deixou plantado uma história de muito respeito, de muito reconhecimento, porque, como já disse, exerceu a pedagogia por mais de 40 anos de idade. Foi quem idealizou a primeira bandeira, o primeiro brasão do nosso município de Timon. Dona Mudoca também era membro da Academia de Letras, Ciências e Ecologia do Leste Maranhense, ocupando a 13ª cadeira naquela academia. Dona Mudoca deixou 2 filhos, 7 netos, 7 bisnetos. Por isso, faço aqui o meu registro como timonense, reconhecendo a sua história, o seu legado e fazendo com que este registro possa contribuir para que amanhã a cidade de Timon possa ter esse registro oficial, até para servir como também uma maneira de deixar oficialmente registrado na história do nosso município a perda de uma figura ilustre, respeitada e muito querida em nosso município de Timon. Aos familiares, eu deixo aqui a minha solidariedade, eu deixo aqui o meu carinho e deixo também uma mensagem de que certamente ela continuará fazendo história no andar de cima, porque com a sua capacidade brilhante que teve e continuará tendo, porque acredito eu que ela estará lá em cima desenvolvendo esse trabalho, ela continuará servindo e tendo na educação esse instrumento para construir uma sociedade melhor. Muito obrigado, senhor presidente.